Sejam bem-vindos ao canal, se inscreve e dá um like, Deus os abençoe. Olá pessoal, tô aqui pessoal com os bichinhos, ó. Estão tudo aqui, ó. Tô no fogão a lenha, aqui fora. Eu e meu marido fazendo um cafezinho pra gente tomar. Aqui, ó. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Fazendo um feijão e fazendo mais esse... Pessoal, não é café não, viu? É chazinho, viu pessoal? Esse chazinho aqui, pessoal. Aqui no fogão a lenha, aqui fora, pessoal. Olha que delícia que tá aqui, ó. Ó, já começou a aparecer os primeiros abacates já, ó. Olha que bonitos, pessoal. Tem uns abacatinhos aqui, ó. Tem um cachinho de abacate aqui. Tem uma pomba bonita ali, pessoal, ó. Não sei se vocês conseguem ver, pessoal, ó. E um passarinho. Pessoal, é a cor disso aqui, pessoal, é a cor. Vai na lama, vai na terra, vai no lago da pateca e fica nessa situação aqui, ó. Ele é creme, ele tá marrom. Esse cachorrinho é creme, pessoal, ele não é branco, ele é creme, mas ele tá marrom. Olha a situação desse arteiro aqui, ó. Esse arteiro, pessoal, vai estar numa brigueira com a pateca, eles dois. Os dois agora ultimamente estão se encrencando, ele é a pateca e a Kiki. Sei por quê. Né, Kiko? Fala, pessoal. Coçando também, né, Kiko? Olá pessoal, fiz uma comidinha aqui no fogão a lenha, pessoal, já tá finalizado, nós já até andamos pegando um pouquinho aqui, ó. Tá gostoso, já provamos. Ó, eu fiz um feijão e esse mocotó, e o resto eu fiz no gás e aqueci, pessoal. Aqui tem um mocotózinho, ó, que eu fiz, pessoal, ó. Olha, eu não gravei passo a passo pra vocês, não deu pra mim gravar. E eu fiz esse feijãozinho também com legumes, ó. Aqui esse arroz eu fiz no gás e acabei aquecendo aqui, pessoal. E o macarrãozinho também. Aqui no fogão a lenha. Olá pessoal, tem uns pãezinhos que a gente pegou naquela sacola que a minha filha pega. Eu quis mostrar um pouquinho pra vocês. São vários pães. Olha. Pão de hambúrguer, consultado, bisnaguinha, pão de leite, pão italiano. Valeu, pessoal! Carne de porco, esse arroz, esse refogado de legumes, chuchu, cenoura e abóbora e esse feijão. Pessoal, ficou pronta a carne que eu falei pra vocês. É pernil, essa carne de porco, viu, pessoal? Pernil com chuchu, pernil com chuchu, arroz,
um refogado de legumes com abobrinha, chuchu e cenoura. E esse feijãozinho que eu fiz no fogão a lenha, pessoal. Esse feijãozinho foi feito no fogão a lenha. Com essa carninha, tudo de bom, hein, pessoal. Uma farofinha. Pessoal, vocês conhecem essa fruta aqui? Essa fruta é chamada jatobá. Essa fruta que tá aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa fruta, pessoal, é chamada jatobá. Aqui é a casca do jatobá. A gente come a polpa do jatobá. Vou pegar uma polpa e vou mostrar pra vocês. Pessoal, vou falar pra vocês aqui que eu não falei. Outra parte do vídeo. Esse aqui, pessoal, a polpa do jatobá é bom pro intestino preso, sabe assim? Ajuda a melhorar a qualidade do nosso intestino. É uma fruta que não é tão assim no paladar tão gostoso, mas é uma fruta boa pra saúde. E isso aqui é bom pro intestino. A polpa do jatobá é comível também, viu, pessoal? A casca a gente faz o chá, coe e toma. Agora, a polpa dela a gente pode comer. A gente tira a semente, não pode comer a semente. Tira a semente e come só a polpa. A gente vai tirar, ó, tira a semente, descasca ela bem descascadinha, ó, aí a gente tira a sementinha, limpa bem ela. A gente vai comer só a polpinha dela, só a polpa, só essa parte assim, sabe? Assim, tira tudo e tira a semente, ó, aqui tem semente, limpa bem limpinho e a gente vai comer as polpas. Só a polpa que a gente come, só essas partes aqui, ó, sem a semente. Do chá da casca do jatobá. Deixa ferver alguns minutos. Deixa ferver mesmo, pessoal. Isso não é pra abafar, não. Isso é pra ferver. Ó, o chá fica nesse tom. Ó, a gente aproveita tudo. A casca pra fazer o chá. A polpa a gente come. E a casca a gente faz o chá. E o chá fica nesse tom de cor aqui, pessoal. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha. Se quiser pôr um pouquinho mais forte, pode até pôr, pessoal. Mas o meu eu deixo nessa cor. Valeu, pessoal! Pessoal, não repara que tá aqui na cuscuzeira, mas aqui eu tô fazendo um chá de jatobá. Eu coloco uma quantidade boa de água, eu quebro as cascas e coloco um pouco de açúcar e deixo ferver. Depois de bem fervido, pessoal, eu mostro mais pra vocês. O chazinho de jatobá. É muito gostoso, uma delícia e é muito bom pra saúde. Olá, pessoal, vou fazer umas preparações aqui, pessoal, vou mostrar pra vocês. Depois de pronto eu mostro mais pra vocês. Tem repolho, esse casquinho de abobrinha que eu tinha aqui, umas coisas que estavam na geladeira. Tem cenoura, tem limão, tem chuchu, cenoura, beterraba, inhame, cebola e alho. Depois de pronto eu mostro pra vocês. Olá, pessoal, tô aqui com umas preparações, pessoal. Aqui tem repolho, chuchu, beterraba. Aqui tem chuchu, aqui tem cebola, inhame, abobrinha, cenoura e chuchu. Aqui tem um tempero jalapeño que eu preparei aqui. Outro tempero também que eu preparei aqui, pessoal. Aqui é uns alhos que eu já gosto de deixar assim, pessoal. Já na hora que precisar usar já tá prático. Aqui as cascas de jatobá que eu uso pra fazer chá. Então são algumas preparações, pessoal, que eu tenho aqui também. Tô fazendo um arrozinho temperado, depois eu mostro mais pra vocês. Aí, pessoal, o arrozinho que eu falei que eu já aproveitei as preparações, eu fiz um arrozinho com legumes. Já aproveitei os legumes picados, já fiz. E as preparações estão aqui, pessoal. O chá de jatobá tá aqui, pessoal. A massa do jatobá, a casca do jatobá e o chá do jatobá. Tudo aqui, os temperos aqui, pessoal. Aqui, pessoal. As preparações e o arrozinho. Valeu, pessoal. Pessoal, eu tô fazendo um cuscuz de inhame. Eu vou colocar inhame. Eu já até coisei, vou ralar ele. Tá aqui, ó. Cortando rodela. Aí eu já preparei, eu pus a massa do e aveia, pessoal. Eu coloquei açúcar e um pouquinho de margarina. E aí eu vou ralar e vou colocar lá. Tô aqui preparando um café também, pessoal, ó. Vou preparar aqui o cuscuz, a água tá aqui fervendo. Pessoal, eu já ralei o inhame e agora eu vou colocar aqui, pessoal, ó. Vou
que vem cuscuz. O cuscuz já tá aqui dentro, pessoal. Já ensaboei a louça, pessoal. Depois de pronto eu mostro mais pra vocês. Pessoal, eu tô aqui na cozinha. Tô enxaguando uma louça aqui, pessoal. Eu vou falar um pouco com vocês. Aqui eu tô fazendo o cuscuz que eu falei pra vocês, né? Aqui na cuscuzeira. Eu não sei, não consegui posicionar muito bem o celular, pessoal. Eu tô aqui terminando de lavar minha louça. Hoje eu já fiz chá, pessoal, de jatobá. Mostrei algumas coisas pra vocês. Tô finalizando a minha louça aqui, pessoal, minha pia. Tá cozinhando cuscuz com inhame, um cafezinho, passei já um cafezinho, vou mostrar já pra vocês a finalização. Tô limpando a minha pia aqui, pessoal. Falando um pouquinho com vocês. Como vocês estão aí, pessoal? Que tá tudo bem? Graças ao nosso bom Deus e a família de vocês. Conta um pouquinho de vocês pra mim, eu gosto de saber, pessoal. Conta um pouquinho de vocês pra mim, pessoal. Aqui tá tudo bem, viu, pessoal? A gente tá fazendo coisinha sempre nova, nós vamos ter algumas novidades daqui uns dias, mas ainda não vamos falar ainda não. Quando ficar pronto a gente mostra, tá, pessoal? Valeu, pessoal. Pessoal, aqui tem um pouco de louça. Eu vou lavar ela, ensaboar. Depois de lavar, ensaboar, eu mostro mais e lavar. Também vou fazer um café e vou mostrar pra vocês. Aqui. Integral aqui, ó. Tá 11 reais, tá mais barato. Não tem farinha integral. Uma dessa daqui não tem integral. Para todos os inscritos que se inscreveram e para os não inscritos também, muito obrigado pela colaboração, por vocês se inscreverem. Muito obrigado também por vocês darem a visualização, deixar o like no canal. Um abraço pro pessoal que não é só do Brasil, um abraço pro pessoal de Portugal, da Argentina, de Moçambique, Egito. Um abraço forte para vocês. Deus os abençoe por assistir, se inscreve, dá um like.